Fala galera do canal, tudo beleza com vocês? Fazer um vídeo aqui rapidinho para mostrar como é que tá a minha criação atual. Aqui estão quase 100% dos meus animais combatentezinho. Aqui são os combatentes. Esse aqui tá um ananicão. Mas os outros ali são todos combatentes. Porque eles juntam aqui, estão batendo em alguns. Ah, o galo pai da maioria dos outros ali estão maior. Combatente, Garmisé, Sura. Os Garmisé no meio, os combatentes aí. Esses daqui e aqueles dali, a maioria são filhos do galo preto. Polaco preto. Ali a outra matriz a pin de ouro. Só tô com a pin de ouro, que é essa daí. E a tupete. Essa daí. Aqui já é uma filha da tupete, futura matriz, polaca. Saiu tupetinho também. Garnizézinho aí também. Essa dali é uma filha da preta barbuda. Essa ali é filha da preta barbuda. Irmã ninhada mais nova dessa. Essa aqui é a filha da coca com aquele galo branco ali. Filha da preta. Barbuda também. Outra filha da tupete ali. Eles não ficam só nesse local aqui não. Aqui tem um outro lugar ali do outro lado, só que esse lado aqui eu coloquei aqui pra dar uma mostradinha nele, fica mais fácil. Outra filha da tupete. Um nanicão ali. Outro projeto que eu tô tentando fazer com esse nanicão aí. Olha aí, quase a Xerox perfeita da mãe. Então é isso aí, galera. Deixa o like, compartilha o vídeo. Inscreva-se no canal para fortalecer. Tamo junto. Tupete velho. Mãe das três tupetinhas. E ela é mãe desse daqui também, que saiu tupete. Tem mais filhos dela aqui. Aquele caboclozinho ali por lá que é filho dela. Os dois cinza da frente é filho dela. Essa daqui de trás também é filho dela. Filha. Aí. Filha dela. Desse daqui, quatro. Aí. Esses quatro de lá são filho dela. Fora esse amarelo aqui. Ela não é uma galinha muito grande, mas a gente vai estar melhorando aí. É isso aí, galera.